Beleza, pessoal, bem-vindos a mais um vídeo de Grandia, lembra da versão de PC, mas também tem para Nintendo Switch, Sega Saturn e PlayStation. Vamos lá, vamos dar continuidade aqui à história. Bem-vindos, vamos comer? Fiz seu prato preferido. Ok. Algo errado? Você sempre diz guisado? Que delícia! E fica sorrindo. Sem açúcar por perto, não é a mesma coisa. Fez algo que a deixou nervosa? Eu não sei o motivo, mas você deve se desculpar. Sendo mais velho, você entendeu? Bem, então coma. Já faz tempo que não jantamos juntos, só nós dois. Isso não é ruim, mas é um pouco solitário sem a Sui por perto. Diga para ela vir aqui amanhã. Tudo bem, mãe. Sui vai vir aqui amanhã. Ela vai vir aqui todos os dias. Você não quer mais comer? Você não parece bem. Tem algo preocupando você? Não, não é nada assim. Mãe, é só a sua imaginação. Tomara. Você deve comer muito para ser um aventureiro de primeira. Tá repetindo? O guisado hoje está delicioso. Eu nunca comi um guisado tão bom em toda a minha vida. Que bobagem! Eu faço isso todo dia. Esse é o meu melhor prato. Bem, hoje está realmente delicioso, extra especial. Ok, já entendi. Você é um garoto estranho. É apenas o mesmo de sempre. Ei, mãe, onde guardamos o álbum de fotos? Hã? Álbum? Eu acho que está na gaveta daquela cômoda. A foto do meu aniversário está lá? Aquela onde eu brandi a espada? Eu acho que sim, mas por que isso agora? Ah, é. O navio para o novo continente parte amanhã de manhã. Você quer vê-lo partir? Algo errado, mãe? Por que disse isso? Agora você é uma criança, mas em poucos anos, Justin, pode ser que você parta em uma aventura, então. Ei, Justin, por que não dorme comigo hoje, como você fazia quando bebê? Do que você está falando? Eu não sou mais um bebê, mas isso não importa, hoje não. Justin, não leve isso tão a sério, eu só estou brincando com você. Você é muito engraçado, você me fez rir. Tanto que estou até chorando. Mas parece que ela sabe que ele vai numa aventura. Mãe, sabe, amanhã eu vou. Eu vou ir dormir agora. Me conte isso amanhã. Boa noite. Ah, certo. Boa noite, mãe. Justin, vá dormir também. Acho que não esqueci nada. Acho que é adeus para esse quarto. Tudo bem. Father, I'm sorry. I couldn't tell Mom after all. Father, and Grandfather too. I'm going to the new continent. I'm going to travel the world just like you did. Thanks to your spirit stone, Father. The stone told me that Angelo isn't a myth. It's on the new continent. Now I know. You must have felt like this on the morning of your first adventure, too. Father, do you think I can really be like you?
Everyone that Mom tells me about was much stronger and much braver than me. Much, much more like an adventurer. You're right. This is nothing like me at all. Right, Father? I'll leave my picture here for you. I promise that I'll become an adventurer greater than you. Goodbye, Mom. I'm going. Ok, pessoal. Caramba. Oh. Um sentimento, assim, estranho, né? De despedida mesmo. Tem um peso. Não sei explicar. Nossa, já está acordado, Justin? Para comprar o item, pega e tal, tal, tal. Vou ver aqui o que tem de... De novo... Tenizar. É, vai aumentar ali, ó. O que é aqui? Não consegue equipar? Trocar. Quer trocar? Sim. Ah, tá. Acho que é só isso. Deixa eu ver de arminha aqui. Aumenta. 500 pau. Trocar? Sim. Isso aqui é o quê? Quarenta? Ah, não vou pegar isso aqui não. Isso aqui pega no meio lá. Quer vender alguma coisa? E agora? Esse negócio de madeira aqui? Vou vender. Sapato antigo aqui também, vou vender. É, devia ser maior esse inventário aqui. É um JRPG, caramba. Mas enfim. A outra coisa também. Deixa eu ver se eu acho aqui a casa do inventor. Aqui é o quê? Tá fechado. Acho que a casa do inventor é por aqui, nessa praça. O negócio é achar ela. Mais que essa neblina aqui. É aqui? Não. Ih, tá fechado. Nem sei se era ali. Restaurante. Aqui é a lojinha. Não é depois da ponte. Ok, pessoal, vamos lá para o porto. Deixa eu ver. Para o porto. Tem que lembrar como que faz para ir para lá. Ok, pessoal, cheguei aqui no porto. Vou botar um save. Dica fala o quê? A bússola tem uma marca vermelha que indica o ponto norte. O ponteiro da bússola aponta para o destino, girando mais rápido
Quanto mais você se aproxima dele. Pode apertar LBRB para mudar o modo de destino. Mudar o modo de destino faz o ponteiro da bússola apontar para outra entrada ou saída da dungeon. Você não pode mudar o destino dentro de uma cidade. Mas por que esse negócio fica rodando ali? Deixa quieto. Vou salvar aqui no slot 7. Essa bússola era pra funcionar, né? Mas... enfim. Bom dia, Justin. Olha o vapor, vai partir hoje. Gostaria de viajar nele? Sabe, eu vou embarcar naquele navio e iniciar uma aventura no novo mundo. Uau, sério? Justin, eu sempre soube que você faria isso. Fico contente por você. Mas eu não contei a minha mãe, eu não pude contar a ela. Tem que falar com quem aqui? É com você? Você sempre vem aqui, sempre digo a você, só passageiros podem entrar. Sou um passageiro e tenho um passe. É verdadeiro, verdadeiro. Parece que é. Mas é tão velho e cheira mal. Bem, isso não tem importância. Se você entrar, não vai poder sair, entendeu? Ok? Tudo bem, tome cuidado, não beba água. Não beba água não tratada, ou vai ficar doente. Obrigado, eu não sou tão fraco, sou um aventureiro. Vamos lá. Aqui é o povo esperando? Todos já embarcaram, talvez eu vá tomar café da manhã no Segu. Segu é... é um bicho do mar, não sei se é uma foca... não. Um golfinho? Não sei, não lembro agora. Eu sei que é um desses bichos do mar. Sem chance, estou cansado. Ei, olha aquele cara ali. Olha, olha, parado bem ali. O cara olhando para o mar. Ele? Ele está bem sério. O que é de errado? Para mim, parece que ele está pensando em pular. Temos que impedi-lo. Não, não se mate. Ei, não me surpreenda assim, você quase me fez cair. Eu só estava esperando encontrar frascos interessantes do novo mundo. Se o jogo japonês não falar sobre aquele tema de tirar a própria vida, né? Que o YouTube não gosta que fala o nome. Não é japonês, né? Enfim. Vamos lá. Garoto, sai do caminho, não fica aí, é perigoso. Oh, desculpe. Senhor, você cheira a sal. Verdadeiro homem do mar. Em um homem do mar? Obrigado. Eu, um homem do mar? Obrigado. Para mim, esse é o maior cumprimento. Eita, a fila tá grande aqui. Por favor, fique em fila. Sim, sim. Ei, menino. Entre na fila também, por favor, em fila dupla. Tudo bem, mas não me chame de menino. E agora? Espera aí, garoto. Ai. Eu acho que o passe é velho demais. Ei, tem algo caindo do seu bolso. Esse é o sinal para os ladrões que diz me roube. Hã? Ah, obrigado. Ufa. Que alívio. Não posso voltar agora. Hã? O que é isso? Uma carta? Como foi parar aí? Você aí, saia do caminho. Continue aí e você vai ser derrubado no mar. Certo, só tenho que sair daqui. Isto, uma carta da minha mãe. De Skulili. Para o Sr. Gauss, presidente da SA. Não leia, Justin. Oh, bem, eu vou ler. Ele não ajuda seus pais. Passa o dia inteiro brincando de aventura. E chega em casa todo machucado. É punido por suas travessuras e sempre tem galos em sua cabeça. Esse pequeno garoto travesso costumava viver comigo. Um dia esse garoto chorou.
Foi no dia que percebeu que nunca mais veria seu pai novamente. Desde esse dia, o garoto se tornou um aspirante aventureiro. Esse aventureiro chamado Justin é amigável, simples e desmiolado. Eu não posso dizer que ele é experiente, mas ele começou a caminhar sozinho. Sozinho. Quando eu vejo sua inocente figura, eu posso dizer com orgulho, esse é o meu filho. Sr. Gauss, por favor, ajude esse aspirante aventureiro. Ajude a seguir o seu sonho. Mãe, sabia o tempo todo. Ah, tem mais. Travesso Justin, conhecendo você, eu sabia que iria abrir essa carta e ler. Pensei que tivesse crescido um pouco, mas você ainda é um pequeno garoto. Ouça, cuide de sua saúde. Seu pai costumava dizer, a saúde de um aventureiro é o seu maior bem. E só mais uma coisa. Onde quer que vá, tente seguir seu sonho com todo o seu coração, mas seja você mesmo. Adeus, Justin. Ei, o que faz aí? Você é o último. Vamos, embarque. Mãe, obrigado. Adeus. Eu voltarei logo. Caras, os diálogos têm um peso, têm uma coisa diferente. Tudo bem que tem o alívio cômico, tem tem nessa parte nonsense japonesa, mas os personagens são pesados, os personagens têm background, os personagens têm uma carisma diferente. Você começa a se importar com a menininha. Eu fiquei triste que a menininha não foi com ele. Quando o velhinho falou que ele tinha que ir sozinho, quando ele falou na cara da menina, a menina voltou lá, chateada. Então, assim, a mãe dele conversando lá no último jantar entre eles, você percebendo que a mãe dele não... que ia o filho dela ia embora, e a mãe dele disfarçando, né? É tudo muito profundo. Bem, vamos olhar por aí. Cara, eu não esperava um... Ah, ele tá num barco. Eu não esperava um jogo assim, com os personagens tão carismáticos. Extremamente carismáticos. A cabine do capitão. Bem-vindo, eu sou o capitão deste navio. Você tem algum negócio aqui? Não exatamente, sou o Justin. Você tem um belo navio. Obrigado. Podia ter algum item aqui, né? Mas... Então tem que fazer o quê? Conversar com as pessoas? Ei, você passageiro, pode ficar no convés, mas estamos trabalhando, então não nos incomode. Tudo bem. A brisa está excelente aqui no Conversa. Então nós temos um garoto nessa viagem. Temos que rezar mais para os espíritos. Meu nome é Justin. Mas o que são os tais espíritos? E você está pedindo o quê? Os espíritos do mar são os deuses dos marinheiros. Naturalmente pedimos proteção. O mar está calmo. O navio navega suavemente. O que foi? Você só fica olhando para longe e se sente bem? Nunca se sabe, garoto. Eu estou de vigia. Droga. Não a consertamos no porto de Parma. Por que age desse jeito? Hã? Há algo errado com o navio? Talvez seja o início de uma aventura. Oh, não, não. Nada do tipo. É apenas o guindaste. Nada de errado com o navio. Travou aqui, peraí. Às vezes dá isso, pessoal. Opa. O jogo fica rodando assim. É um probleminha aqui no controle. Vamos conversar com isso aqui. Eu sempre fico ansioso no início de uma viagem. Que tipo de viagem vai ser? Espero muito dessa viagem. Mas essa não é a sua primeira viagem. Por que está ansioso? Nenhuma viagem é igual a outra. Pode ter crianças como passageiros, sabe?
Ah, limpar o convés todos os dias. Qualquer um pode fazer isso. Ah, passageiro? Perdão. Posso ajudá-lo? As cabines ficam lá embaixo. Ei, garoto, o que você está fazendo aqui? Suas roupas ficarão molhadas pela brisa. Eu gosto de sentir a brisa soprando pelo convés. Você é estranho. A maioria não gosta de ter suas roupas molhadas pela brisa. É, então nós temos que entrar aqui.